Oi, família Ide, tudo bem com vocês? Espero que sim. E eu tô aqui hoje para mais um episódio do nosso quadro Que Livro é Esse? Esse episódio que vocês tanto amam, que fez tanto sucesso aqui, onde a gente traz dicas de livros para você ler. Você que tem dificuldade aí de escolher que livro ler, ou agora mesmo está pensando qual o próximo livro eu vou ler, não sabe como escolher, esse quadro aqui é para você. Então fica comigo até o final, que eu tenho certeza que depois de assistir esse vídeo, você vai se interessar muito por esse livro, vai correr para comprar e devorar ele o mais rápido possível. Vem comigo! E o livro de hoje é um livro da Sheila Walsh, que o título é assim, olha: Tudo bem não estar bem. Siga em frente dando um passo de cada vez. E eu já quero te alertar agora de início que esse não é um livro de autoajuda. É isso mesmo. Apesar do título ser sugestivo e dar a impressão de que é um livro de autoajuda, a autora deixou claro aqui, olha, na capa de trás, não autoajuda, ajuda do alto. É isso mesmo. Um livro que te inspira e te ajuda a enfrentar as dores e as lutas da vida com a ajuda de Deus. A Sheila, ela deixa muitos testemunhos aqui de mais de 60 anos de vida cristã, de caminhada com Cristo, onde ela mostra as suas dores, onde ela se coloca de forma muito vulnerável, mostrando as suas dificuldades e como ela aprendeu no decorrer da vida a enfrentá-las. Primeiro, entendendo que nessa vida aqui, nessa vida passageira que nós estamos aqui, nós sempre vamos enfrentar dores, lutas, dificuldades. Então é impossível viver uma vida aqui nessa terra sem termos que lidar com isso. O que precisamos é aprender como lidamos com a dor, como nós lidamos com o sofrimento, com as perdas, com os nãos da vida, com as portas que se fecham, com os projetos fracassados. Esse livro, ele te instrui através do testemunho da Sheila a exatamente isso. E é interessante porque ela mostra pra gente que a forma como nós enfrentamos essas lutas e dificuldades tem muito a ver com a perspectiva que nós temos de Deus e com a perspectiva que nós temos de nós mesmos. Como você vê a Deus? Como você se vê? Isso vai influenciar diretamente na forma como você enfrenta as lutas e as dificuldades. Ela também nos inspira aqui a não termos medo dos novos começos. Talvez você seja essa pessoa que fracassou em um projeto, fracassou em algo na tua vida e você está nesse momento no dilema. Eu tenho que começar tudo de novo, como se fosse do zero, sabe? De nada valeu tudo que eu fiz até aqui e eu tenho que começar. Eu tenho que enfrentar um novo começo. E esse novo começo, dependendo da forma como nós olhamos para ele pode nos dar uma sensação de fracasso, uma sensação de profunda de que nem adianta, sabe? Nem adianta tentar, porque afinal de contas eu vou fracassar de novo. Eu quero te dizer que se você é essa pessoa que está enfrentando isso, esse livro ele é essencial para você. O testemunho da Sheila é impactante, você vai se encontrar dentro do testemunho dela em muitos momentos e vai te ajudar a aprender a lidar e a enfrentar as lutas e as dificuldades, as dores da vida de uma forma diferente e sempre com a ajuda e a direção de Deus. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa pequena resenha de hoje. Corre para comprar esse livro. A gente vai deixar aqui na descrição do vídeo o link onde você pode estar pedindo ele, tá bom? É um livro de fácil leitura, uma leitura muito boa, um texto muito fácil de ler. Não é muito grande, né? Eu sempre tento trazer aqui, a gente sempre tenta trazer livros de fácil leitura para que você não tenha dificuldade, para que você nem coloque já aí a dificuldade que não vai conseguir ler, porque eu te garanto, quando você começar, você só vai querer parar quando terminar. E a gente espera aqui para o próximo vídeo do Que Livro é Esse? Você que gostou desse vídeo, não esquece de compartilhar, de mandar para os teus amigos aí, para quem você acredita que precisa saber sobre esse livro. Eu tenho certeza que muitas vidas vão ser impactadas. Você que já leu, deixa aqui nos comentários para a gente como foi a sua experiência de leitura, tá bom? Para a gente saber como foi aí para você também. E a gente espera no próximo. Beijo, tchau, tchau!